Oi, aqui é a Maíra, esse é mais um Dia de Veda e hoje eu vim falar das top 5 adaptações de livros para cinema e televisão. Eu sempre tenho medinho quando o livro que eu gosto muito vai ser adaptado tanto para televisão quanto para o cinema, mas eu acho que esses 5 aqui se saíram muito bem. Então o primeiro da minha lista é o Coraline, do Neil Gaiman. O filme foi dirigido pelo Henry Selick e eu acho que ele fez um bom trabalho. O filme é uma mistura de animação stop motion com animação 3D e eu acho que ele captou toda a sensação da história. E pra mim eu acho que isso é ideal numa adaptação. Mais do que deixar assim, texto igualzinho, personagem com a caracterização do livro, pra mim o mais importante é que a adaptação consiga passar aquela sensação que a gente tem quando a gente tá lendo o livro. A segunda adaptação que eu gostei muito, e aí vale tanto pra filme quanto pra série de TV, é Orgulho e Preconceito. Eu adoro filme e eu adoro a minissérie da BBC. Eu, assim que terminei de ler, peguei o filme pra ver, eu já tinha visto o filme, mas eu vi de novo, e aí eu comecei a ver todos os episódios da série. Eu acho que o filme ele consegue ser mais conciso, ele consegue passar aquela tensão e a emoção dos personagens. A série, ela meio que faz uma adaptação mais literal ali de todos os momentos que tem no livro, das idas e vindas de viagem. No filme ele dá uma enxugada em tudo isso. Mas os dois eu acho que são... Ai... Sem contar que eu agradeço muito daquele final alternativo que eles fizeram um beijo dos dois, que pelo amor de Deus, faltou um beijinho nesse livro, né? Outra adaptação que eu gostei muito e eu acho que não podia faltar aqui nessa lista é de Em Chamas, o segundo livro da trilogia Jogos Vorazes. Achei que esse segundo filme traduziu muito bem tudo que passa aqui nesse livro. Eu acho que quem é fã da série ficou muito satisfeito, eu fui uma delas. E com certeza dos 4 filmes, esse é meu favorito. Eu acho que ele consegue mostrar muito bem trauma psicológico, como ele começa a reverberar na Katniss depois de sair dos jogos, a amizade e o relacionamento dela com o Peeta, e quando a revolução começa a pegar fogo mesmo. Eu acho que... Nossa, eu acho que eles fizeram um trabalho incrível nesse filme. Outra adaptação que eu gosto muito é De Onde Vivem os Monstros. O filme foi dirigido pelo Spike Jonze. E se você realmente for ver esse livro, ele é muito pequenininho, a historinha é minúscula. E você vai pensar, nossa, mas tem história pra um filme, sei lá, de 2 horas. E eu posso dizer que ele conseguiu traduzir muito bem o sentimento desse livro. Ele é um filme estranho, é um filme que te dá um nó no coração, é um filme que te deixa meio... Ai, sofrendo um pouquinho. Mas eu acho que a mensagem toda ele conseguiu traduzir muito bem. Tanto o livro quanto o filme, assim, passaram a ser coisas favoritas da minha vida. Ai, pra mim, a melhor adaptação que já existiu é Senhor dos Anéis. Eu acho que o Peter Jackson conseguiu fazer uma coisa que muita gente não achou que fosse ser possível fazer, que era transformar a Terra-média em realidade. Ele usou muitas das ilustrações que fizeram na época que foi lançado o Senhor dos Anéis pra criar os cenários, a direção de arte. E quando você olha pra Nova Zelândia, você tem certeza que a Terra-média é lá. A tradução pro cinema, pra mim, é muito perfeita. E óbvio que é um filme que eu já perdi a conta de quantas vezes eu vi. Eu sei que é o top 5, mas eu botei aqui 2 bônus, porque eu não acho que são adaptações perfeitas, e eu vou explicar por quê. Então, livros que eu acho que foram muito bem adaptados é A Guerra dos Tronos na primeira temporada e As Crônicas de Suk Stackhouse na primeira e na segunda temporada de True Blood. A primeira temporada de Guerra dos Tronos é basicamente igual ao livro. Eu lembro que eu fechei o livro e vi a primeira temporada e fiquei muito impressionada como eles fizeram uma referência perfeita, uma adaptação muito boa do livro. Mas acho que a partir da segunda temporada as coisas começaram a tomar seus rumos individuais. E eu acho que eu posso dizer a mesma coisa sobre os livros da Suk Stackhouse. A primeira e a segunda temporada de True Blood são muito legais, são bem parecidas com as histórias do livro, mas acho que a partir da terceira ele se perdeu totalmente, até em relação à construção dos personagens, que não tem nada a ver com o livro. Eu li os 13 livros dessa série, eu só não li o último. Então acho que eles não estão aqui no top 5 adaptações, porque eu diria que só a primeira temporada é uma boa adaptação desse primeiro livro, assim como True Blood. As 2 primeiras temporadas são uma boa adaptação dos 2 primeiros livros. Daí pra frente eu não posso dizer a mesma coisa. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver algum livro que também foi adaptado pro filme e você quiser me recomendar, não esqueça de colocar nos comentários. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir. E amanhã tem mais Veda, então não se esqueça de se inscrever. Uma boa leitura pra vocês e até mais. Tchau, tchau.